our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
started bopping to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Just disappear.
matar a minha gente. Eu estive aqui nas sete cidades. Não vim para agregar, mas tive a ajuda de agregar. Ali, a minha filha. E agora vou dar aqui uma volta. As gente já trouxeram comida, parada de casa. Foi tudo resolvido à última da hora. Mas está tudo ok. O sol está quente, deve estar aqui mais ou menos uns 30 graus. O chão está a ferver para cima, quem vai dizer que é gás que está saindo do chão para fora. Mas não é. É a pressão de calor. Muito calor está feito aqui, muito calor. Muitos de alguns de vocês já viram isso aqui, há 10 anos eu estive aqui. Faz o mês passado 10 anos que eu estive aqui. Já são 3:30 da tarde. E eu venho dar aqui uma volta. Você veja uma pessoa amiga que esteve comigo na tropa. Eu não disse nada. Eu não tenho o número de telefone dele. Mas esse é onde é que ele mora. Eu vou se ver só para lhe cumprimentar. Eu não lhe vejo já dá para uns 20 anos. A gente vem na tropa há 30 e tal anos. Eu já não lhe vejo já uns 20, mais ou menos. Mas eu perguntei a um gajo o outro dia, que é o nome daqui dessa freguesia. Se conhecia fulano, ele disse, só conheço, você fala com ele todos os dias, ele mora lá também. E ver para se lhe encontro. Ela é muito boa pessoa. Aqui então está aconselhando, entre dessas árvores. Sombrinhas, ou. Está aqui várias casinhas. Eu tive cá 2 anos contando de uma casa dessas. Já não me recordo qual foi. Também já estava de noite. Elas são quase todas parecidas. Esta que está aqui, que é a imitação de chuveira por fora, é bem bonita essa casinha. É pequena, mas é bem, bem bonita. Oh. Bem bonita mesmo. Está grande. E até onde é que há aquelas casas que é de cimento. Eu estou quase no sítio certo onde eu quero chegar. Não leva muito tempo daqui para lá. É aqui mais à frente um pouco. Me disse que não tinha nada preparado, pois vamos lá. Vamos ver aqui. E só vamos e vamos. Parece qualquer coisa mesmo feita em casa. Isso não se vai levar na grelha de hoje, não se vai levar nada. Não tem nada para grelhar. É isso então. Amanhã eu resolvo tudo da parte da manhã. Já chegamos aqui, já era 1 hora da tarde. O táxi também teve coisas para fazer. Há pessoas que foram para o outro. Por isso que a gente viemos assim. Já estamos. Se não fomos, a gente tinha. Tinha chegado mais cedo. Mas pronto. Assim foi melhor, já não. Não se deu muito mal, mas calou. Se calou, está de matar. Ali no Brasil, eu comecei a rodar na reta. Já tinha o Brasil feito.
estava morta, me colgado, está muito calor. E acho que não sei se essa rua. Ah, acho que dá. Acho que não. É isto, não é outra, não é? É essa, é outra. São casas fortes, ou tudo imita. A nossa que faz um sismo muito forte e arrebenta isso tudo. Mostrado isso. Não há nada que leve isso. Lá está a minha gente, já veio para trás. Só consegui encontrar o meu companheiro. Vamos ali. Bebendo uma cerveja em casa dele, eu bebi uma cerveja. Arquismo. Que coisa é que está disso hoje, já entra para dentro. Quando eu bato uma cerveja, se levou. Eu bebi, mas agora há pouco. Eu não posso beber muito. Eu só para uma cerveja, não vai fazer uma malinha. Pronto, vamos ir embora. Lá dentro, bebi uma cervejinha. Comi uns termoços mais ele. Estava lá a esposa dele, os filhos também a cartão. E estivemos ali. 10 minutos, um quarto de hora, depois só me tenho que ir para trás. A minha família está à minha espera. Olha isso, tudo bem, Silva. O nosso nome, o último nome na tropa é Silva. A gente conhece sempre o último nome lá na tropa. Pronto, cheio de fogo. Olha, dê-me um grande abraço, está mal de novo. Ele disse a ele, como quiser ir à minha casa, está assim, assim, assim. Olha só. Um dia que eu passo lá, vou entrar para casa. Ele disse, oh, vá com a tua família, que a minha porta está aberta. E ele disse assim, estava pesado. Ele deixou o meu número de telefone aí. Ele deu-me o seu. Ele disse, um dia Deus, eu ligo para ti. Para saber se estás disponível, que passe na tua casa. E assim foi. Pronto, agora é bem desligar. Já tenho ido para trás. Ou depois mais alguma coisa, eu mostro. E agora estou chegando aqui ao Parque de Campeões. Para onde a gente vê, a gente não vai acampar. Nós viemos passar a tarde aqui. Este caminho para cima é o caminho agrícola, diz ali naquela tabuleta ali. Ó. Caminho agrícola e para baixo. Vá para a Ponta da Regada, para os caminhos principais. Ele é para cima para a Vista do Rio, para muito lado. Oh, isto é que começou a entrar para dentro. Cá na Casa Branca, que está lá ao fim, aqui nas casas de banho. Pela parte de cá é dos senhores e pelo outro lado lá das senhoras. Mas a casa é a mesma, só que debete, se bem aos outros. Olha que só que sombrinha que está aqui. Uma maravilha. Eu vou desligar, depois mais alguma coisa e mostro. Ali em cima está o hotel que está desprezado. O Monte Palace. Mal empregado.